Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sempre que nós nos reunimos para qualquer assembleia litúrgica, é no nome da Santíssima Trindade. Uma mensagem de Fátima focaliza, centraliza a sua mensagem, Nossa Senhora centraliza a sua mensagem no grande mistério da Santíssima Trindade. E hoje celebramos o 11º aniversário da dedicação da Basílica da Santíssima Trindade. Porque realmente a mensagem de Fátima orienta o nosso coração e a nossa vida para a Santíssima Trindade. Grande mistério da nossa fé, mas que é mistério de uma grande consolação. Um Deus tão poderoso, tão grande, tão sublime, cuida de cada um de nós, ama cada um de nós, apesar de não sermos infiéis, pecadores. E é por isso que Nossa Senhora nos convida hoje a rezarmos o terço em reparação dos pecados que ofendem continuamente o amor infinito de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Por isso damos as boas-vindas aos nossos irmãos de língua portuguesa, meditando hoje nos mistérios dolorosos do Rosário. Temos também conosco um grupo da Croácia, um grupo dos Estados Unidos, dois grupos da Itália, um grupo da Polônia. Juntaram-se também na reza do terço, grupo da Espanha e da língua inglesa. Aos irmãos de língua espanhola, a nossa cordial saudação. Sendo hoje terça-feira, iremos meditar nos mistérios dolorosos do Rosário. O Senhor esteja com vós. The ring speak in pilgrims, today the Lord be with you. Peregrini di lingua italiana, benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci invita ad adorare la Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, e meditando nei misteri dolorosi che vogliamo chiedere riparazione per i peccati e le infedeltà che noi tutte creature umane facciamo davanti a Dio. Il Signore sia con voi. Proposco pasvame. E antes di dare inizio al nostro rosario, vamos a accendere as velas ao Sirio Pascale. Presença de Cristo, iremos meditar, dizíamos, os mistérios dolorosos, mas Cristo Jesus está vivo, ressuscitou, continua a atuar por meio do Espírito na sua Igreja para oferecer a todos nós a graça da salvação. E nós, com a vela acesa, queremos manifestar a nossa vontade
de sermos fiéis ao amor, à bondade e ao sofrimento de Cristo Jesus, que realizou unicamente porque ama cada um de nós. Cantemos. Senhore, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencermos as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Primeiro mistério doloroso, contemplemos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui, enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Vamos rezar com os irmãos em língua portuguesa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória a Pátria et Filio et Spiritu Sancto. Maria, concebida sem pecado. Rogai por nós, pecadores. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais necessitadas. Segundo mistério doloroso, contemplemos a flagelação de Jesus. Vamos rezar e meditar com os irmãos de língua espanhola.
Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él le decían: «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cristo.
No terceiro mistério doloroso, contemplemos a coroa santa de espinhos de Jesus e vamos rezar e meditar com os irmãos de língua italiana. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e li radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei Giudei. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Maria, piena di Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Oh
Maria, concebida sem pecado. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério doloroso, contemplemos a subida de Jesus ao Calvário enquanto carrega a cruz às costas e vamos rezar e meditar com il mal de língua polaca. Wtedy więc wydał go im, aby go ukrzyżowano. Zabrali zatem Jezusa, a on sam dźwigając krzyż wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego jest. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio,
Maria, concebida sem pecado. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisadas. Mistério doloroso, contemplemos a morte de Jesus na cruz e vamos rezar e meditar com os irmãos de língua inglesa. When they came to the place called the skull, they crucified him and the criminal there, one on his right and the other on his left. Then Jesus said, Father, forgive them, they know not what they do. It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 p.m. because of an eclipse of the sun. Then the veil of the temple was torn down the middle. Jesus cried out in a loud voice, Father, into your hands I command my spirit. And when he had said this, he breathed his last. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Da cruz luminosa, vamos realizar a nossa procissão formando duas filas: Cristo Jesus ressuscitado é o nosso mestre, é o nosso guia. A nossa procissão simboliza a nossa vida. Todos os dias estamos comprometidos a seguir a Cristo, imitar a Cristo Jesus. Nossa Mãe é o modelo do nosso compromisso de imitação, que ela nos acompanhe e encontre também a nossa boa disposição.
oremus pro Papa. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. A mensagem de Fátima também fala no Papa. A pequena Jacinta via o Papa sofrer, e sofria muito e chorava. Quanto sofrimento o Papa ha de sopportare, até mesmo por causa dos cristãos, dos seus colaboradores. Sejamos nós capazes de reparare e consolare com a nossa oração, com a nossa fidelidade, o coração do Papa que tanto sofre.
Nossa Senhora é modelo da nossa caminhada do seguimento de Cristo. Seja ela orientar os nossos passos para que nós também sejamos fiéis imitadores de Cristo, olhando para Maria, nosso modelo, cantando todos os as palavras que o Santo Papa João Paulo II nos deixou, queremos assim significar a nossa entrega a Deus por meio de Nossa Senhora. Os objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão trasformando a imagem do vosso Filho, el que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Concluindo a nossa oração comunitária, vamos cantar a Salve Regina, entregando mais uma vez a nossa vida a ela que é a nossa Mãe e a nossa Rainha, que ela nos proteja no vale de lágrimas que andamos atravessando. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve, Spiritus Sanctus.
Desejamos a todos uma boa noite e pedimos o silêncio em todo o recinto, e recinto de oração. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe.